Oi, galera que assiste esse canal, tô de volta. Sejam muito bem-vindos a esse vídeo. E no vídeo de hoje eu vim fazer com vocês um tutorial de maquiagem, tá? Pra fazer vídeos lá no aplicativo vizinho, que é o TikTok. Que, aliás, se você não me segue, segue lá. É arroba, vou deixar aqui pra vocês, Marimê Andrade, que inclusive é o mesmo do meu Instagram, tá? Então pode ir lá também me seguir. E eu queria dizer para vocês que eu não sou nenhuma profissional de maquiagem. Na verdade, eu não tenho nenhum curso de maquiagem. Eu só faço mesmo porque eu gosto. E eu vou fazer um videozinho lá no TikTok. Então, eu vim gravar pra vocês também, tá? Espero muito que vocês gostem. Não se esqueça de curtir o vídeo pra mim, por favor. Se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vídeo. E comenta pra mim aqui embaixo o arroba do TikTok de vocês. Que eu vou lá ver o TikTok e vou seguir vocês. Por lá, vamos lá, né? Vou começar colocando aqui essa faixinha para não sujar o cabelo. E, gente, eu tô aqui sentada na minha escrivaninha barra mesinha para maquiagem, tá? Que, inclusive, se você não viu, o que eu comprei aqui e fiz essa escrivaninha barra mesinha de maquiagem, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês verem também. Então, gente, eu vou começar, vou tentar não demorar nesse vídeo. Eu vou começar limpando o rosto com água micelar, tá? Vou começar passando esse sérum, tá? Vamos nas mãozinhas. Gente, vou passar meu primer aqui na zona T, tá? Tá dando nem pra vocês verem porque é transparente. Ai, gente, vocês desculpem eu estar olhando pra cá porque eu tô me olhando na tela do telefone, né? Bom, gente, eu vou começar na área dos olhos, tá? Eu não vou fazer a pele primeiro, então eu vou passar um pouquinho de corretivo, tá? Pra poder clarear essa área minha aqui, que a princípio tá muito escura. Eu vou vir com a esponjinha úmida, tá? E vou aplicar aqui. Gente, eu vou vir aqui com essa paletinha que eu tenho. Eu vou pegar um marronzinho, tá? Mais clarinho. E vou aplicar aqui no meu côncavo pra poder fazer um fundo, né? E depois eu vou aplicar um mais escurinho. E eu vou trazendo até aqui pra frente. Lembrando, gente, eu não sou maquiadora. Eu sou só amante de maquiagem, mas eu não sou maquiadora. Muito menos profissional. Com um pincel mais fofinho, eu vou pegar um mais escurinho e vou aplicar aqui no cantinho. E depois eu vou levando, esfumando também. Só pra dar uma escurecidinha, tá, gente? Mas o intuito não é escurecer muito, tá? É uma leve escurecidinha, tá? Aplica aqui no cantinho e aí eu vou levando. O que que eu vou fazer agora? Eu vou passar o corretivo na parte de baixo, porque eu vou passar a sombra bem rente o cílio de baixo. E depois eu venho retocando o. Que eu vou fazer agora, gente? Eu vou vir com aquele marronzinho mais escurinho e já vou aplicar ele direto aqui na linha de baixo dos cílios, tá?
E depois a gente vai vir esfumando. Mas eu vou vir com um brilhinho aqui, pra não ficar muito sem graça. Então, vou vir com um brilhozinho mais prata, assim, puxadinho pro marrom também. Vou aplicar com o dedinho. Vou dar umas leves batidinhas aqui. E agora a gente vai voltar com o marronzinho e só reaplicar aqui pra misturar junto com esse brilhozinho, tá? Esfumando mais um pouquinho. Agora a gente vai fazer a sobrancelha. Vou pentear ela aqui pra cima. Minha paletinha de sobrancelha. E vou aqui preenchendo as falhas. Bom, gente, vamos para a pele aplicar a base. Vou pegar esse pincelzinho aqui chanfradinho e vou aplicar a base aqui pelo meu rosto. Gente, eu fiz um coração na minha espinha com o corretivo. Bizarro. Gente, aí eu vou vir aqui com a esponjinha úmida e vou dando batidinhas pra dar o acabamento, né? Vou aplicar um pouquinho do corretivo de novo na área aqui dos olhos. Bem pouquinho, porque eu já tinha aplicado. Um pouquinho aqui no queixo. E gente, vou vir com o corretivo. Com corretivo não, gente, com bronzer. Vou vir aqui com o bronzer. Eu vou vir aqui com o meu pó solto, gente, pra gente selar. Vamos pegar aqui um Curvex. E vamos aplicar máscara de cílios. Muita máscara de cílios, por favor, né? Vem com outra máscara. Vou aplicar mais um pouquinho de rímel. Vamos tirar esse pó, né, minha gente? Agora vamos vir com blush, né? Pra dar aquela saúde.
pra gente finalizar, aquele iluminador, passar com o dedinho mesmo. Com licença, gente, para esse brilho. E, gente, eu vou contornar a minha boca com esse batom, com esse lápis da Eudora. E foi isso, gente. Me conta o que que vocês acharam. Eu gosto de maquiagem marrom. Eu acho que valoriza um pouco o meu olhar, o meu olho. E eu adorei. E aí, me conta se vocês gostaram também. Deixa aqui nos comentários que eu quero muito saber. Espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem ver o videozinho lá no aplicativo vizinho. Estressada, tô cansada, não tô com paciência, não tô aguentando mais. Vou responder o que eu achar que eu tenho que responder. Se eu achar que eu não tenho que responder, eu não vou responder isso. Até o próximo vídeo. Tchau!